Fala, meus profis, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo do Mosaico Pro Gamer. E galera, amanhã você jogou um maravilhoso chamado Rocket League, mano. E vocês viram aí, mano, né? Novo cenário. Olha só esse cenário, mano. Que louco, mano. Sim, mano, mudamos a Season. Estamos agora na Season 4. Estamos aí mais uma temporada. Estamos zerados, né, mano? Aqui na parte competitivo. Em equipe individual e duplas. E padrão que é 3v3, né? Que é um time com 3 pessoas e outro time com 3, certo? Então, mano, vamos lá, né, mano? Rumo à Champions. Tomara que nessa temporada nós consiga ir a Champions, certo? Espero que dê certo, mano. Essa temporada, se não me engano, vai até novembro, se eu não me engano. Espero. Acho que é bastante tempo. Quanto tempo é? Deixa eu 100 dias aí pra acabar a temporada. Tomara que nós consiga a Champions, né? Mas vambora, mano. Vamos entrar na partida, né, já competitivo, né, pra ver como vai ser, vamos ver como os caras tá competitivo. Agora, né, vai achar só os caras bons, né, mano, porque os caras tá, quer tudo subir, os competitivos. Vambora, né, subir a ranqueada, né, mano. Vambora, partiu. Vambora, antes de começar, curte comigo a partida, se inscreva, ativa o sininho de notificação e vambora. Lembrando que eu não tô aquecido, então, pode dar B.O., ainda no Aquadome. Vamos ver se vai dar bom, hein, vamos ver se vai dar bom. Então, partiu, vambora. Já comigo que eu vou. Partiu. Ixi, o cara já errou, também errei. O cara já roubou nosso boost. São da Xbox? Não. O cara aqui vem pela parede. Aí por aqui, já cobri um. O outro vai chutar no gol. Nossa, essa defesa foi totalmente aleatória. E deu bom. Boa. Ai, o cara tirou. Deu B.O. Os comandos vão prestar mais atenção. Não dá pra brincar com os caras, não. Os caras não é de brincadeira, não. O cara tá em dupla. Nossa, ele acaba facilitando um pouco. Beleza, mano. Acontece. Bora que vai na dividida. Eu vou na dividida. Vambora. Eu vou pegar o botão pra direita. O cara pegou, não tem problema, mas já vem aqui pra defesa. Aí vem por aqui, a bola vem aqui pra atacar. Vai pro gol. Boa. Tá brigando aqui. Tá jogando pra lá. Aqui na parede, ninguém foi, nenhum cara, beleza. Ah, o cara não tá fazendo nada, mano. Agora é o cara que vai. Não tem problema, mano. Vambora. 4 minutos dá tempo de fazer muita coisa ainda. Quanto levar muita coisa também. Vambora. Vamos ver o que ele vai fazer. Vou pra cima. Bola bater pra cá. Peguei mal o ângulo, mano. Pega lá. Peguei pra lá. Vamos ver o que dá. Vou pegar o boost aqui. Ele tá lá, passe, consegue dar alguma coisa boa? Não deu nada, boa. Calma, os caras vão querer vir na avançada. O cara vai chutar. Não deu. É, mas vai ser bom não, hein? Isso daqui já era derrota, isso daqui derrota na série. O cara não foi na bola. Provisas, mano, nós já vamos desistir. Volto com vocês outra partida. E foi, mano, volto com vocês. Tomara que nós consigamos achar uma dupla boa. Não deu bom dessa vez, mano. Bom, mano, vamos embora. Já achamos aqui outra partida. Agora vamos com essa daqui mais foco. Não tem ninguém em grupo. Então vamos embora. Nossa, mano, foi totalmente errado na bola. Acho que o problema é eu, né, mano? Calma. Beleza. Tem um boost aqui. O cara quer avançar, o cara defendeu. Vambora, fazer na guarda. O cara vai na avançada. Tá de boost. Vou por aqui. Levantou. Mandou. Não mandou. Não deu nada. Vou voltar. Não deu nada. Pegar o boostzão. Calma. Vou voltar lá.
pra defender. Voltar pra defender. Boost. Nasce boost. Ai. Calma. Boa, deu bom, deu bom. Só ele. Só ele tá sem boost. Dá não, dá não. Não deu pra fazer nada. Boa. O cara vai dar bicuda. Calma, levantei. Não deu, tô com boot, tô com boot. O cara vai chutar. Calma. Boa. Nossa, dei nada, né? Calma. Boa. Tá sem boot. Vai, só vai, só vai. Só vai. Não deu, não deu. Boa. Sem problema. Calma. Não deu bom. Vou voltar. Defesa é tudo, lembrando. Ai, não peguei boost. Tá de boa, boa. Ah, explodiram eu. Tem ninguém no gol? Ah, tomamos. Boa. Explode a sua mãe. Vamos, vambora, dividida. Ah, não, o cara vai. Ah, vai nós dois. Ok. Não tô sem boot. Lá. Gol. Ah, não, mentira. Eu fiquei com medo de acertar o cara, mano. Nossa. GG. Uau, mano, 2 minutos e 3 ainda. Resta muito tempo de fazer muita coisa. Dá tempo de virar, dá tempo de empatar, dá tempo de tomar mais gol. O cara vai na dividida, vamos no boot da esquerda. O cara ficou pra lá, a bola não sobrou pra ninguém. Boa, garoto! Jogou muito. Bom, 2-1, resta 1 minuto e 53. Vou tentar fechar o gol e ficar mais na defesa. Mas deu bom. Ficou na dividida, vou na dividida. Bom, pegou o boot da direita. Eu já queria avançar. Vou ficar meio pé atrás, mano. Pra dar tempo de defender. Porque os caras vão querer avançar. Entendemos. O cara vai cair por aqui. Vamos lá. Vamos junto, vamos junto, vamos junto. Ah, não foi, mano. Boa. Desboost, tô sem boost. Vambora, vou ficar na frente não, vou ficar na frente e vai tomar. Vambora. Ninguém. Boa. Calma. Vou voltar, volta, volta, volta. Pode molhar, pode molhar. Vai uma avançada. Opa. Vai, cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Ah, não, mano. Não, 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 não. Não acredito, mano. Aí, mano. Prensou a bola. Então, a defesa, ele vai na dividida. Vou pegar a esquerda. Subiu. O que ele vai fazer?
Opa. Ah, fala que foi. Boa, beleza. Tá acabando. Nossa, eu fiquei com medo. Bati ele na parede. Mas vambora, mano. Prorrogação, quem fazer ganhou. Vambora. Cadê ele? Vai, vai. Nossa, Júlio. Calma. Tô sem boost, tô sem boost. Calma. Ah, não, não brinca comigo. Regina. Nossa, com boa, com boa, sem boost. Boa, nossa, gol contra. Nossa. Que sufoco, meu amigo. Olha esse gol. Nossa, foi os dois juntos na defesa. Acabou dando errado. Vamos mais uma, né, mano? Vamos mais uma, mais uma. Tá jogando muito bem, mano. Bom, pro vez, mano, já estamos aqui outra partida. Ninguém é amigo de ninguém aqui também. E assim que é melhor. Vamos embora pra dividida. Ninguém sabe como o outro joga também. Isso é algum. Então, vamos embora, né, mano? Cada um faz o seu. E cada um se completa no final. Primeiro gol. Boa, garoto. Deixa o pai, pai, pai. Maravilha, GG. Primeiro gol. Good. Quase não dá certo, mano. Nossa, foi meu amigo que quase tira. Agora que eu percebi. Vambora pra dividida. Calma. Cara, bloqueou bonito, né? Vamos ver o que vai fazer. Uma defesa. Vou passando de boa. Tabelinha. Boa, garoto. Tabela sempre dá certo. Vambora. 2-0. Agora tô mais aquecido. Agora tô lembrando mais os movimentos do jogo, né, irmão? Porque sabe como é difícil. Vambora. 2-0. E repente ainda 4:28. Vambora. Acertei. Ai, ai. O cara foi primeiro. O cara foi primeiro. Eu não vi esse carro laranja. Juro que eu não vi o carro dele, mano. Vambora. Quem é que vai? Eu. Beleza. Vambora. Aqui. Ah, não. Se você estivesse dando pressãozinha na bola na frente, talvez seria melhor. Calma. O cara chutou pensando que eu tava lá. Abre tudo aqui. Ai, não pegou. Se pegasse, seria daria toda a diferença. Vou pegar o daqui. Defesa. Vamos na balança. Vendo que dá. Não deu. Nossa, se o cara chutar mais baixo, já era pra nós. Olha que ele vem pra cá. Dá rebote. Boa, o cara já foi. Ah, o cara atrapalhou, meu. Vambora. Ó, o que o cara vai fazer? Não dá nada de boa. Ai, queria dar pressão na bola. Mas deu bom. Nossa, pensei que é pro gol. Ai, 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 fica pesante. Tomamos? Ah, tá. Pensei que não tinha culpa.
Ah, o cara vai na bolsa, o cara vai na bolsa. Defendeu. O que o cara vai fazer? Fez nada. O cara vai avançar? Não vai. Vai avançar. Chutou? É gol? Não é. Pegar a decisão. Boa. Nossa, tá, passou no meio de nós dois. Ai, mano. Ai, o que o boost dá, mano. 2x2. 2x2, né? A gente tá 2 minutos e 10 segundos. Falta muito jogo. Tá pouco tempo. É, não. Ah, não acredito que eu errei esse gol, mano. Fiquei nervoso, mano. Não acredito que eu errei esse gol. Ah, tá. O que aconteceu? Nem eu entendi. Todo mundo saiu. Ah, o cara... Oxi, o que aconteceu do cara? Será que desligou a pilha do controle? Ui, o cara começou a acelerar sozinho. Ah, vambora. Calma. Ai, não deu, não deu. Ai, nossa. O que tá acontecendo? Calma. Vambora, vamos ver o que dá. Chutou, explodiu. Não deu bom, não vou. Boa. Calma. Ah, não. Nossa, ainda bem, ainda bem. Sai, mano. Oxi. Cadê aí? Vambora. Desbuste. Nossa, o cara deu passe. Deu passe. 4x2, é. As chances da vitória já estão aumentando. Que assim seja. Vambora. Deixa com o cara pegar a bruxa da direita. Nossa, ninguém foi na bola. Ele tem parede. Ai, não deu. Beleza, tem nada. Se fosse mais ligeiro, talvez daria bom. Mas não fui. Opa! Opa, não é nada. Ah, vem cá. Por que não foi? Por que? Calma, será que ele vem avançando? Boa, garoto! Ah, não, mentira, cara, errou, velho! Tomamos. Bom, agora eu vou fechar esse gol por esses 15 segundos e vamos ver no que dá, mano. Ok, vambora. Toma que ele não erre a bola, né? Porque eu vou confiar nele. Boa. Agora só guardar o gol, só guardar o gol. Só guardar o gol que dá bom. Calma. GG, é nosso. Provisas, vou ficar por aqui. Muito obrigado pela sua visualização. Terminamos com essa vitória. Vai ser a sua visão de hoje. E vamos lá, né? Vamos aos Champions. Fui. E tchau, Lalão. Beijo.